Bem, gente, eu sou Angelimar Trindade. Algumas pessoas já me conhecem por causa desses vídeos que eu faço caseiro, né? E hoje eu vou ensinar para vocês uma comida que minha sogra fazia muito para mim, para meu marido, né? E que a gente gostava muito. É uma comida simples, é um omelete feito com temperos e ela acompanha arroz, acompanha farofa de manteiga e um molho, certo? Aqui são os ingredientes do molho que eu vou preparar e mostrar para vocês como é que faz e como é que serve, certo? Aqui eu tenho alho, sal, pimentão, extrato de tomate, pimenta de cheiro, ervilha, coentro, tomate, azeite doce, cebola picada, azeitona inteira e picada e o camarão seco. Aqui também poderia ter cebolinha, né? Salsa, mas eu não tenho aqui, eu só vou fazer com o coentro. Então eu vou juntar todos esses elementos aqui, certo? Para fazer um molho que vai acompanhar o omelete de verdura. É bem simples, mas é gostoso a beça e vocês vão gostar. Aguardem que eu vou mostrar a vocês como o molho vai ficar. Tá aqui o molho, gente, tá vendo? Eu misturei todos aqueles ingredientes e tô fazendo o molho aqui, ó. Ele vai ficar super delicioso. Agora deixa o sal para botar no final, porque aqui tem azeitona, tem sal, o camarão seco tem sal. Então, para não correr o risco de vocês colocarem o sal antes e salgar, deixa pro final, quando for finalizar, viu? Olha, finalizar. Mas vocês entenderam o que eu quis dizer. Viu? No final, vocês provam e ajustam a quantidade de sal. Pronto, aqui eu tenho os ingredientes do omelete, que é farinha de guerra, azeite, a cebola picadinha, a pimenta picadinha, o sal, o pimentão, o coentro e a cebolinha, salsa, né? No caso só tem coentro, e o tomate. O óleo é para fritar, viu, gente? Não é só essa quantidade, não. É para fritar o omelete, né? Então eu vou mostrar a vocês qual é o processo que faz, né? Até ir para a panela, para fritura. Bom, dando continuidade, você vai misturar todos aqueles temperos, certo? Bota um pouco de sal. Aí o que é que você vai fazer? Pega a farinha de guerra, umas 2 colheres de sopa, e você vai envolver esse tempero na farinha de guerra, certo? Mistura. E depois vocês vão acrescentar o ovo batido e vai levar à fritura. Acrescenta o ovo batido. É porque eu tô com a mão só, aí tem a dificuldade de botar todo o material. Mas depois eu pego. Aí vocês vão misturar, certo? E daqui vocês vão fritar, fazendo os omeletes. Já já eu mostro a vocês. Olha a consistência, gente, tá vendo? Eu usei 2 colheres de sopa rasa de farinha e coloquei 2 ovos batidos, certo? Não coloque muita farinha porque pode ressecar, que a farinha vai chupar toda a água, né? No caso o ovo, e a verdura vai ficar tudo ressecada e vocês vão ter dificuldade de fritar. Pronto, aqui a gente, vocês fritam assim, ó. Pega uma escumadeirazinha para poder ficar redondinha e vocês deixam fritar um lado, depois frita o outro, certo? Tá aqui, é dessa maneira, ó, aquela quantidade que eu fiz, rendeu 4 porções. Eu usei 2 tomates, a metade de uma cebola, né? Um pimentão médio, a azeitona, as outras coisas vocês colocam a gosto, certo? Temperei com sal, umas 2 colheres rasas de farinha, 2 ovos batidos e os omeletes já estão fritando. Já já eu mostro o prato finalizado.
Depois de fritos, não esqueça de colocar no papel para absorver toda a gordura. Façam isso porque vai fazer bem à saúde, viu? Para não ficar encharcado na gordura. Pronto, tá aqui. É assim que ele é servido, certo? Com a farofinha, o arroz, o omelete e o molho com camarão e azeitona, certo? Espero que vocês tenham gostado da minha dica, que é uma comidinha bem simples. Meu vídeo é um vídeo caseiro, né? Tô fazendo só para dar uma ideia, né? Nesse período de pandemia, as pessoas procurarem fazer alguma coisa legal, viu? Um abraço para todos.